Olha só, gente, já chegando aqui com você na Dona Instigante. Meu povo, chegando aqui com você com peças a partir de 10. Minhas amigas, para você que compra no atacado, se liga nesse fornecedor, a Dona Instigante. Tem shorts aqui ao preço de 10 reais no atacado, a partir de 10 peças. Olha o viscolinho que eles têm aqui para você. Olha, gente, esse conjunto aqui tá muito lindo. Olha essa cor. Calça e cropped. 35 reais aí? 35. Gente, esse jovem aqui, ó, esse é o Cosme. Esse aqui é o jovem que vai falar com você aqui, tá certo? Também a Daniela. Pessoal, fala com esse rapaz aqui, porque tem peça a partir de 10. E o atacado é quantas peças? A partir de 10 peças. 10 peças. Lembrando que a gente trabalha com liso e estampado. Liso e estampado. Envio nas excursões, transportadora. Correios ainda não. Ainda não. Ainda não, não é isso? Gente, e os vestidos aqui tá de quanto, hein, Cosme? Tá de 20. Esse aqui é 27 reais. Gente, ó. 27 reais forrado. A gente é 27 reais aqui, né? 27 reais. A moda plus size também tá trabalhando, né, Cosme? É sim. De quanto é esse? De 45. E no atacado? No atacado ela fica 35, dependendo da contagem. 35? Aliás, 45. Sim. No atacado fica 40. 40 reais no atacado, né? Sim, ó. 40 reais no atacado. As saias aqui tá de quanto? 28 reais. 28 reais. Olha o padrão na saia. Aqui a gente tem ela lisa. Lisa, estampado e bolinha. Lisa, estampado e bolinha. Várias bolinhas, várias combinas. Pessoal, vou trazer já esse contato aqui pra você. Esse é o jovem Cosmo aí, beleza? Com você aqui na Dona Instigante, trazendo aqui sempre esse padrão diferenciado aí pra você. Moda feminina, vestidos plus size, saias. Gente, tá lindo demais aí. Olha lá em cima aquela coleção que eles têm aqui pra você em Toritama, no iShop. 0819-913-1406. 93447142. Está aqui em Toritama e também em Santa Cruz, lá no setor branco, Rua C, Box 121 e 123. Esperando você no Moda Center Santa Cruz. Olha só, o iShop, hein? Top demais. Pra você já chegando, olha só, gente. Esse padrão aqui tá lindo pra você levar já pra sua confecção. Ao preço de R$ 27,00 vestido, R$ 28,00 aqui as saias, estampado liso. Gente, muito legal mesmo, então. Shorts ali é R$ 10,00, hein? R$ 10,00 aqui o short para você. Ali é os vestidos estampados, os de bolinha. Veio hoje? Não. Tem um animal print, né? Já acabou, já, hein? Zerou. Já zerou, né? O de bolinha já zerou, gente. É muito top. Lembrando aqui que tem vestido aqui forrado para você. Beleza, ó. Esse aqui é forrado. E você já confere com a gente aqui, a Dona Instigante, em Toritama, esperando você aqui no iShop e também no Moda Center. Envio nas excursões transportadoras, você confere com a gente aqui, a Dona Instigante. Top demais, né, gente? Deixa aquele mega like aí, merece like. Compartilha, porque aqui é diferenciado. Valeu, Cosmo. Sucesso pra você, meu amigo. E é parceiro aqui do Venda Toritama e região. Aí sim. Aguardando aí. Moda Center e Toritama, esperando vocês. Toritama no iShop. No iShop. Valeu então, gente. Conferindo aqui a Dona Instigante, deixa aquele mega like, porque aqui esse fornecedor é top, diferenciado pra você. E o Venda Toritama e região tá junto com você, trazendo sempre ótimas dicas. Valeu, pessoal.